Foram várias coisas, né? Um monte de gente que mandou lá para fazer. Sim. Tá legal. Legal, meu cara. Sai da calça 62 com 52, 46 meses, tá bom? Nossa. Qual que era? Cara, agora eu já tava percebendo que eu tava em todas essas, uma coisa da outra, foi Niva, nem te vi direito. Meu, essa foi fora. Tá gravado, agora você me convenceu.